Muito obrigada a todos pela audiência, pela sintonia. Gente, hoje, dia 19 de março, é comemorado não só o dia de São José, mas também o dia do artesão, viu? Para a gente falar um pouquinho sobre essa data, como que está o artesanato, o trabalho dos artesãos em Três Lagoas, nós estamos recebendo aqui nos nossos estúdios a Aline Araújo, ela que é presidente da Associação dos Artesãos da Costa Leste. Aline, bom dia, obrigada pela tua presença, seja bem-vinda. Bom dia, Ana, eu que agradeço mais essa participação no seu programa, você que sempre tem um apoio lá com os artesãos, a gente agradece muito. Como que vocês avaliam essa data, a importância do Dia do Artesão? Ah, o Dia do Artesão é importante para o reconhecimento da nossa classe, né? Uhum. Porque muita gente vê o artesanato apenas como um hobby. E hoje não é mais. Hoje uhum. ele é uma geração de renda e para muitas pessoas aqui em Três Lagoas. Muita gente acha que não, que é só para algumas pessoas, mas hoje na Clames somos em 89. Todos os dias eu pergunto para a Lúcia, é 89 mesmo? Porque às vezes eu chego lá e ela fala assim, Aline, aumentou mais dois. Olha só. Então, essa é uma data muito importante, é o reconhecimento do nosso trabalho. Hoje, inclusive, acontece uma sessão solene na Câmara Municipal para homenagear alguns artesãos. Isso, hoje vai ser homenageado 15 artesãos aqui do nosso município. Qual que é o artesão mais antigo da cidade, Aline? O mais antigo era a Dona Maria do Rosário. Mas hoje, assim, eu posso estar equivocada porque eu não conheço todos os artesãos, mas eu acredito que seja o seu Jurandir e a Dona Clair. Eles confeccionam o quê? Qual produto que eles fazem? Tudo. Tudo. Mas a peça, assim, é mais que eu gosto mais neles são peças com produtos 100% recicláveis. Por exemplo, a Dona Clair fez um arranjo de bucha vegetal, que seria descartada. Ela fez um arranjo lindo de Páscoa. E ficou lindo. E o seu Jurandir trabalha com os licores, peças em madeira. Uhum. É uma peça mais linda que a outra. Que legal. A gente tinha também o José Miguel, né? Que infelizmente faleceu. Era um artista, um artesão, né? Fazia os bichos, né? É, hoje o filho dele, o Gildo Jupiá, continua com esse legado, mas é importante a gente mencionar o seu Zé Miguel, que realmente tem uma história, um legado muito importante para a cidade, né? Tem. Inclusive, o Gildo Jupiá participou do nosso catálogo reproduzindo as peças do seu Zé Miguel. O ano passado, o seu Zé Miguel foi homenageado na sessão, em homenagem aos artesãos. Pois é, realmente, ele tinha um trabalho belíssimo, né? Tem peças dele aí, mundo afora, né? E hoje, como que está o trabalho? Como que vocês avaliam essa questão do artesanato em Três Lagoas? É, hoje, realmente, tem um reconhecimento da sociedade? Ou ainda quem mora em Três Lagoas não valoriza tanto quanto as pessoas de fora? Ana, eu faço uma avaliação de quando nós assumimos a Casa do Artesão. Ainda lembra quando você foi lá, você me perguntou sobre isso. Naquele momento, as pessoas ainda tinham receio, porque algumas pessoas falam que o artesanato é caro. Hoje não mais. Hoje eu percebo que as pessoas não vão tanto pelo valor, elas vão mais pela história. Porque o artesão, eu falo que ele tira do coração e vai para as mãos. Quando ele vai bordar um guardanapo, ele está colocando toda a dedicação dele. Então eu vejo que a população, principalmente de Três Lagoas, está vendo o artesanato com outros olhos. Mas ainda tem muita coisa para mostrar para eles, para eles entenderem o quão é importante o trabalho aqui do nosso município. Exato. Vocês estão com espaço no aeroporto de Três Lagoas, né? Até para ir ao encontro dos turistas, as pessoas que embarcam no aeroporto. Você havia dito em outra entrevista que a maioria das pessoas que compram os produtos é pessoas de fora, né? São os turistas. Sim, são os turistas. É, no aeroporto, a grande maioria, e tem pessoas lá que vai e fala, nossa, eu nem sabia que aqui tinha uma casa do artesão. É o que a gente mais ouve, mas eu acho que é um trabalho de formiguinha, né? A gente tem que ir mostrando para os Três Lagoenses que aqui tem pessoas de talento, tem produtos que podem ser enviados para o mundo, porque nós enviamos produtos já para a China, na última semana enviamos para a Irlanda. Olha. Então, o artesanato de Três Lagoas vai para o mundo. E como que vocês vendem? As pessoas compram direto ou vocês hoje têm utilizado também as redes sociais, os aplicativos para poder vender os produtos? Ana, hoje a gente utiliza todos os meses. Nós temos o nosso site, né, o e-commerce, temos dois Instagram, temos o WhatsApp, tem as lojas físicas, então opções não faltam para eles poderem comprar as peças. Quais são os produtos que vocês mais vendem? Qual artesanato que tem mais saída? Olha, é difícil.
Porque é uma questão de gosto, mas eu acredito que as araras e as capivaras são o carro-chefe que a gente fala. Inclusive, você estava me falando que o segurança do Luciano Huck comprou um produto de vocês, né? Comprou, se eu não tiver enganada, foi um tamanduá que Olha ele que levou. legal. É, o Luciano Huck desembarcou no aeroporto de Três Lagoas na última sexta-feira, né, para ir para Castilho fazer uma matéria lá. E teve que utilizar o aeroporto de Três Lagoas, até porque Castilho e Andradina não tem aeroporto, por isso que tem importância do aeroporto e por isso que vocês estão lá, né? Vocês Sim. fizeram uma estratégia muito bacana em disponibilizar um espaço, em comercializar os produtos ali, porque ele embarca e desembarca muitas pessoas de fora, né? Muitas pessoas, e eu tenho percebido que principalmente estrangeiros. A gente não percebe, né, na correria do dia a dia, mas tem muita gente que vem de outro país para Três Lagoas. Olha só que legal. E tem muitas pessoas de fora que vão à casa do artesão ali na lagoa? Vão, agora com a loja do aeroporto, ali na loja do aeroporto a gente não consegue colocar nem 5% do que a gente tem. Porque hoje na Casa do Artesão nós temos mais de 670 itens. Olha. Não parece, mas quando a gente puxa o relatório lá, são 600 e poucos itens. Então ali é os itens que mais chama a atenção. E de lá a gente direciona. Já teve vários turistas que saiu do aeroporto e foi direto para a Casa do Artesão. Que bacana, né? Todo mundo quer levar uma lembrancinha. Isso Sim. é muito comum quando a gente vai para outras cidades, a gente faz isso em outras cidades. E quem vem de fora faz isso, né? É Faz. natural que realmente os produtos sejam mais comercializados pelas pessoas de outras cidades, né? Porque cada um quer levar uma lembrança daquele município que conheceu, né? O que que vocês acham, Aline, que está faltando ainda hoje para o artesanato, para vocês cada dia mais terem valorização e melhorar cada dia mais esse segmento? Ana, eu acho assim, é complicado a gente falar o que falta, porque eu acho que o artesanato em Três Lagoas deu um salto tão grande nesses últimos Melhorou anos, muito. melhorou tanto, que eu acho que se eu pedir mais, eu vou estar sendo Egoísta. egoísta, sabe? Mas assim, a divulgação, por mais que a gente faça a divulgação, não atinge a todos. Por exemplo, essa semana nós estamos recebendo visita de uma empresa na casa. Então, segunda, quarta e sexta, vai 30 funcionários dessa empresa na Casa do Artesão. E 90% deles não conhece a Olha. Casa do Artesão. Então, a gente tenta assim, a gente está tentando entrar nas empresas, nas escolas, porque se todo mundo conhece, isso fortalece o nosso município, os artesãos que conseguem gerar renda. Então, ainda o que eu acredito que falte é divulgação. Por mais que a gente tente, ainda falta. Vocês acham que o ponto, o local que está hoje a casa do artesão em frente à lagoa é um bom ponto, é um ponto estratégico? Ah, com certeza, né? Todo mundo vai na Lagoa Maior. Principalmente ali no final da tarde, que o sol tá se pondo, aquele que fica lindo, né? Então ali é um ponto que não teria outro lugar para ser a Casa do Artesão. Vocês têm tido apoio do poder público, enfim, da iniciativa privada, para poder manter a casa do artesão e continuar trabalhando, fazendo esse trabalho de vocês? Hoje, o nosso contrato com a prefeitura é um contrato de concessão de espaço. Todo aquele espaço que as pessoas vêm foi cedido pela prefeitura. A gente fala que foi de porteira fechada, porque todos os móveis, computadores, tudo a diretoria de cultura, né, cedeu para nós. Mas toda a despesa administrativa é por nossa conta. É por isso que é paga uma taxa de R$ 70 por mês, que acaba sendo um valor ilusório devido a tantas opções de venda que tem. Mas fora isso, a prefeitura nos dá apoio quando a gente precisa, quando vai fazer festas, algumas coisas assim. Eles cedem o som, eles cedem a tenda, tudo claro dentro do que eles conseguem atender, porque eles não conseguem fazer tudo. Porque a gente sabe que Três Lagoas a demanda é grande. Mas tudo que a Clames pelo menos solicita, eles tentam atender da melhor maneira. Vocês têm participado de feiras, exposições, e isso ajuda muito. Ajuda, que nem hoje a Patrícia, que é a nossa coordenadora de feiras e eventos, a Rovena. Ela tá indo para Campo Grande e vai ficar lá 10 dias. E ela vai estar representando o nosso município. Inclusive, ela vai ser homenageada na Câmara de Campo Grande. Porque Olha. todo ano a gente tenta fazer homenagem para ela aqui, porque ela é uma artesã excelente, mas nunca consegue porque ela tá em Campo Grande. E aí nós conversamos com o pessoal e nós conseguimos que ela fosse homenageada lá em Campo Grande. Qual que é o produto que ela faz? Ela Trabalha. faz macramê, faz crochê, faz a saboaria. Que legal. A gente tem também uma artesã que faz produtos e ajuda a Associação dos Autistas em Três Sim, Lagoas, né? essa é uma iniciativa assim que nós abra. A hora que ela chegou com essa ideia, a gente abraçou porque a Clames é uma associação,
Mas eu sempre falo para as pessoas assim, por mais que somos uma associação e as empresas fazem o social com a Clames, nada mais justo do que a Clames fazer o social com quem está começando. E quando a Joelma veio com essa ideia para a Clames, a gente aceitou na hora, porque a gente teve ajuda no começo. Então a gente ajuda as outras associações. Ela vende o tamanduá dela, que tem uma história linda, e que eu nem vou me atrever a contar, porque eu acho uma que é ela que tem que dar pra... essa... É muito bonita a história, ainda nessas visitas que nós tivemos, vários homens estavam tudo, sabe assim? Porque ela conta com a alma. E ela vende o produto dela e, se eu não me engano, é 15 ou 20% do valor do produto ela direciona para a AMA. Associação dos Autistas. Pra associação, é a Associação de Mães Autistas. É um projeto muito bonito que vale a pena ser apoiado. Que maravilha. E quem que confecciona, faz as capivaras? As capivaras tem várias artesãs. Por exemplo, tem aquela capivara sentadinha que você já viu de colar. É a Patrícia Betil, de Água Clara. A Isabel, que é aqui de Três Lagoas, elas têm uma parceria. E aí tem a outra capivara, que é da Vanessa Effigen. E aí tem a outra, que agora mexe o bracinho, a perninha, é da Ana Cláudia. Os chaveiros são de várias artesãs, que agora eu não vou lembrar o nome. Mas todas as artesãs conseguem atender com a capivara. Elas se reinventam e conseguem fazer as capivaras. Que legal. A Suzano também apoiou muito na confecção do catálogo de vocês, né? Sim, a Suzano, ela tem um papel muito importante dentro da Clames. Inclusive, a maioria dos produtos que vão para fora é para presentear diretores da Suzano. É, eles fazem visitas, nós temos uma loja que está em reforma, que eu acredito que retorne agora em abril, dentro da fábrica. As nossas peças vão ficar expostas também em São Paulo, dentro da Faria Lima, da onde é o escritório central deles. Então, o apoio da Suzana é muito importante. Que legal, que bacana. E vocês continuam com os cursos ali na Casa do Artesão também? Curso Sim. de artesanato? É, a gente não fez ainda esses três primeiros meses, porque estava uma correria, mas a partir de março, nós vamos voltar com os cursos. Vai ter os cursos do Senar, que a gente fez essa parceria com eles, que é o intensivão que a gente fala. Que são 8 horas por dia, por 4 dias. E os cursos que vai ser uma vez por semana. Tem jovens artesãos em Três Lagoas? Tem uma lá, que eu acho que é Maria o nome dela. A gente fala que ela é artesã prodígio. A professora tem que montar 2, 3 aulas dentro de uma só, porque ela aprende muito rápido. Mas por incrível que pareça, os jovens estão se apegando a essa arte. Que legal, que bacana. É importante, né? É muito bom dar continuidade. A gente vê um produto, um artesanato, o valor que ele tem, enfim. Vai além do custo mesmo, do valor financeiro, né? Vai. Tem toda uma história por trás, conforme você explicou. Aline, obrigada pela tua presença. Em teu nome, a gente cumprimenta todos os demais artesãos de Três Lagoas, parabeniza toda essa classe, essa categoria, esses profissionais por esse dia tão importante, né? Que é uma maneira de reconhecer pelo trabalho que eles desenvolvem. A gente sabe que não é fácil sobreviver só do artesanato, né? A gente sabe quanto é difícil, mas a gente sabe do amor que essas pessoas têm, né? Quem confecciona o seu produto, quem trabalha com isso, sabe da paixão que tem pelo artesanato, Sim. né? Eu que agradeço, Ana. E eu, como presidente da Clames, parabenizo também todos os artesãos, porque eu sei que é uma luta diária ali, um trabalho, eu sempre falo, é um trabalho de formiguinha. E hoje é um dia muito importante que tem que ser comemorado. Então, eu espero todo mundo na Câmara para prestigiar esse momento, esses artesãos que merecem todo esse reconhecimento. Vai ser às 18h30, né? 18h30. 18h30, uma sessão solene para homenagear artesãos daqui de Três Lagoas. Obrigada, tá, Obrigada, Aline?